E aí, guerreiros e guerreiras do Conexiles, tudo beleza com vocês? Aqui é Rodrigo do canal Colex Game. Sejam bem-vindos e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. E hoje, vamos aqui, ó, pego de surpresa, galera. É, apareceu aqui mais um update aqui, tá baixando aqui. É, deve ser um complemento aí do 2.3 de correção, pelo que eu vi aqui na informação, né? Tem, inclusive está escrito aqui, ó, acabamos de lançar um novo patch de consoles, até me assustei com esse começo de frase, né? Mas enfim, que deve resolver os problemas de cooperação específica da plataforma que você encontrou desde o lançamento do 2.3, galera. Então aqui está falando aí que tinha um problema e está sendo resolvido. E aqui embaixo diz qual é o problema. Corrigido o problema em que o jogo assumia o controle do personagem jogável no host ao entrar na sessão cooperativa. Os jogadores agora devem ser capazes de aproveitar as experiências cooperativas. Eu não fiz esse teste, eu não entrei lá no cooperativo para ver se tinha algum problema. Eu entrei no single player e não tinha problema nenhum, mas assim, para jogar com outro amigo no cooperativo, eu não fiz esse teste, então não sei se estava acontecendo. Mas aí eu vi aí na Funcom, aí no fórum, muita reclamação sobre isso aí. Recebi também nos comentários aí dos inscritos essa reclamação que não estava funcionando direito, e parece que agora foi corrigido. E façam o teste aí, coloque nos comentários se deu certo, galera, beleza? Então a primeira informação aí é essa, sobre essa micro atualização. É bem rapidinho para baixar aí, então já baixei aqui no meu console. A outra notícia está aqui no Twitch aqui, ó, do Conexiles, falando sobre uma live que eles vão transmitir aí no dia 6 de maio. Eu estou fazendo esse vídeo aqui no dia 4, então seria na quinta-feira, dia 6 de maio. O horário será às 15 horas, galera, beleza? Então aqui eles estão falando, ó, não sei se tomara que não seja bait isso aqui, né, galera? Mas tá bem empolgante aqui, ó. Saudações, exilado, notícia emocionante. Na quinta-feira, dia 6 de maio, né, às 3 da tarde, aqui tá 11 e tá 8, mas é horário pacífico e da Europa. No nosso horário seria às 3 da tarde, né? Faremos parte do Twitch Game Show e estaremos revelando coisas. Isso deve ser uma notícia empolgante para jogadores de PC e console. O que parece aqui, se fosse só dos consoles, eu diria que seria a Ilha de Cipta, que não veio ainda, né, para os consoles, pelo menos para o PS4 não veio ainda. Então eu acharia que é isso, mas está falando de PC também aqui, ó, como vocês podem ver, ó. Está falando que é notícia para o PC, então vamos ver o que vai vir aí, né? Coloque nos comentários se você já sabe alguma coisa, viram alguma notícia por aí. Quem sabe, assim, ó, eu gostaria que fosse o crossplay entre PC e console. Seria maravilhoso você poder jogar aí com outros amigos e amigas aí do PC, no caso meu, que jogo no PS4, né? Adoraria que fosse essa notícia, né? Mas eu não acredito que seja, não. Mas enfim, é uma das expectativas aí que eu tenho para a continuação do Conexiles aí, que seria muito legal. E como eu falei, talvez para os consoles seja a Ilha de Cipta essa notícia. Vamos aguardar e vamos esperar para ver o que acontece no dia 6 de maio aí, quinta-feira, às 3 da tarde aí. Fique ligado aí nessa roxinha aqui, ó. Vocês podem ver lá essas informações. Beleza, galera? Então, se você gostou aí, não se esquece e se inscreve nas nossas redes sociais, que tá aí na descrição desse vídeo aí. E também colabora aí, se inscreve no canal, deixa seu like aí. E até a próxima. Valeu!